Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial. Marizene! Aplausos para a Marizene, pessoal. Você receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, alguém que te ama demais resolveu fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa e também, é claro, desejar um feliz aniversário. E é por isso que nós, da equipe Som da Alegria, estamos aqui. Então, Marizene, prepare o seu coração para fortes emoções. Trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi escolhida e preparada com muito amor e carinho, que diz assim: ninguém é feliz sozinho. E é por isso que um dia eu esperei alguém que me desse amor, que me fizesse feliz e que me ajudasse a acreditar em realizar os meus sonhos. Você chegou e aos poucos foi revelando suas qualidades, deixando à mostra os sentimentos que hoje eu sei e também estavam reservados para mim. Deus foi muito generoso conosco, nos aproximando e nos mantendo unidos. Sabemos que tudo que queremos é ficar juntos, dividindo as mesmas emoções, presas pelos laços incríveis do amor. O amanhã não nos preocupa, porque o presente nos dá a certeza de que estaremos juntos, caminhando na mesma estrada, buscando a cada dia a realização de todos os nossos sonhos. Quero deixar então esse momento único em que estamos vivendo registrado através dessa loucura de amor, a declaração de um homem que é apaixonado por você. Eu te amo demais, meu amor. Parabéns e um feliz aniversário! E a Angélica Vigia merece os parabéns, né, pessoal? Merece ou não merece? Merece. Agora vamos todos juntos cantar o parabéns. Muita saúde para você. E agora, pessoal, para comemorarmos esse momento, um momento tão importante, um momento tão especial, Marizene receba pelo seu maridão, né? Com muito amor e carinho, um lindo buquê de flores e bombons.
homenageada do dia, gostaria de agradecer a Loucura Jalan. Vem aqui, Elisene. Homenageou por essa oportunidade gloriosa de estar aqui nesta noite, né? 35 anos, que maravilha! Graças a Deus, né, irmãos? Então, eu quero agradecer a Deus, em primeiro lugar. Segundo, a todos os irmãos que Deus preparou nesta noite para estar aqui. Ao meu pastor, a minha pastora, a minha tia, né? Todos os irmãos em geral, o meu esposo, meus filhos, né? Luana, José Jackson, né? Que eu muito de vocês. E vocês têm um lugar especial no meu coração. Essa homenagem maior ainda, né, irmãos? Graças a Deus. Essa bênção veio por tudo, irmãos. Que Deus venha abençoar cada um de vocês. Maravilhoso. Meus familiares, amigos, gostariam de deixar uma mensagem especial para a Marizena? Irmãos, eu quero dizer para vocês que é uma imensa satisfação que eu tenho um amor muito grande por esse casal, o qual tem passado por muitas situações, mas tem sido fiel a Deus e o Senhor tem honrado a vida deles. Outra hora, conhecemos a nossa irmã Marizena, nosso irmão Jacques, o qual vieram se casar. O Jacques, que faz parte da nossa família, o qual nós amamos, é uma parte da família. E também, em nome de toda a igreja, eu quero desejar para a irmã Nosa um feliz aniversário. Que Deus abençoe esse casal. O Jacques falou para o pastor: eu gostaria de fazer uma loucura de amor para minha esposa. Eu devo. Então, assim, eu peço. E ele falou que, embora hoje é o aniversário dela, para ele é mais do que um aniversário. A cada momento é um momento especial, porque ele tem orgulho de ser esposo dessa mulher maravilhosa, qual ele ama demais. Que Deus abençoe esse casal. Eu desejo para todos um feliz aniversário. Que Deus continue abençoando vocês. Eu abençoo o nome do Senhor Jesus a cada dia de vocês, para que a glória do Senhor venha continuar se manifestando na vida de vocês. Em nome da minha esposa, quero desejar também um feliz aniversário para a irmã Nosa, e que Deus vos abençoe. Né? Se vocês quiserem, eu posso falar em nome de todas as pessoas aqui também, em nome da mãe, em nome de todos os irmãos. Quem está aí fazendo discurso agora? A mãe quer falar. Te amo muito. Eu queria agradecer muitas vezes por ter minha mãe. Eu quero falar para a Moza porque ela é uma boa mulher, ela é uma boa pessoa, sempre ajudou minha mãe. Gente, eu quero agradecer a Deus aqui na frente de todos, exaltar minha irmã em nome do Senhor Jesus, que ela é uma pessoa maravilhosa, o qual o Senhor tem levantado, está sendo
nosso ministério, tem colocado ao meu lado para juntamente fazermos a obra do Senhor. E além dela ser a minha prima, ela é minha prima, ela é minha amiga e parece que está ficando minha irmã. Eu só quero que agradecer a Deus, irmãos. Ela é uma pessoa especial para mim, ela sabe disso. Eu só quero agradecer a Deus e a todos vocês. E que Deus abençoe a todos. Feliz aniversário, Maisinha! E quero também pegar a deixa e falar pra Jéssica que eu te amo muito, Jéssica. Você é minha rainha. Eu queria agradecer a Moza por tudo que ela fez desde quando eu nasci. Sempre quando eu choro, eu tô triste, ela tá pra me consolar. Uma festa maravilhosa para a minha filha, a minha quarta filha merece. Aleluia. Eu peço sempre a Deus por a vida dela, por a vida da família dela, porque na verdade é a minha sobrinha, mas eu amo como se fosse a minha quarta filha. Que Jesus venha te abençoar cada dia e que você continue sendo essa esposa, essa irmã, essa amiga maravilhosa. Esse dia Deus escolheu para te deixar neste mundo, para que venha nos ajudar a ganhar almas para o reino de Deus, para abençoar cada vida que bate nas suas portas. Que Deus te abençoe, minha filha. Você é minha quarta filha, está dentro do meu coração. Amém? Beijo, te amo, te amo, te amo. Ô, Glória. Eu queria agradecer por tudo que o Jackson fez pela Moza e queria desejar feliz aniversário pela Moza. Moza, palavras não seriam suficientes para dizer o quanto eu sou grata pela sua vida. Eu não preciso estar dizendo aqui porque tá filmando, mas já que tá filmando, né? Você sabe o quanto você é especial para mim, para minha família. Você é uma mãe, você é uma irmã, você é uma amiga, você é um exemplo como serva de Deus. Que Deus proporcione não somente hoje, porque é seu aniversário, mas que Ele derrame bênção sobre a sua vida todos os dias. Porque você é digna e é merecedora de toda a felicidade do mundo. Quem ganha o presente, veja, não é a Moza. Quem ganha o presente somos nós. Assim eu agradeço. Muito obrigado por ser minha sobrinha. Você é uma sobrinha maravilhosa. Deus te abençoe. E eu fico muito grato, muito feliz. E a minha irmã que já se foi, deixa essa filha maravilhosa. Aleluia, Deus! Nós da equipe Som da Alegria agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para Marizene, desejamos muita saúde, Marizene, felicidades. Que você continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E não esqueça que você é merecedora de tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria. O tempo não pode apagar nem as ondas do mar levar para longe. Tudo que nos aconteceu foi um plano de Deus, arquiteto do amor. Sei que não é tão fácil viver a dois. Se há flores na estrada, há espinhos também. O que mais me conforta é saber que o amor nunca vai acabar. O tempo não pode apagar
O que Deus uniu não vai acabar. O tempo não pode apagar nem as ondas do mar levar para longe. Tudo que nos aconteceu foi um plano de Deus, arquiteto do amor. sei que não é tão fácil viver a dois. E há flores na estrada, há espinhos também. O que mais me conforta é saber que o amor